Senhoras e senhores, aqui na rua Luiz Maranhão, Alvorada de Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Uma galinha sura e polaco, viu? Essa é sura e polaco. Aqui um galo polaco, né? O douradinho, manjadinho já aqui da rua Luiz Maranhão, e ali uma galinha sura. E observem só a parte da natureza deste lado da rua Luiz Maranhão, como é linda e maravilhosa. A rua mais bonita do universo. E aqui o seu Antônio, né? O seu Antônio, torcedor do Ferroviário aqui. Santão, diga aí pra torcida Coral, tem jeito ainda? Esse ano o Ferroviário consegue fazer alguma coisa nesse campeonato cearense de positivo, na sua opinião? Tá aí a opinião precisa do senhor Antônio, também conhecido como senhor Antônio Padre Fome, que mais me levou para o estádio quando eu era adolescente. Demais, valeu Deus, valeu Jesus, foi mais um vídeo bacana e foi mais um vídeo legal. Tchau, tchau, Santão. Tchau. É gente muito boa, viu?